Senhoras e senhores, bem feito. Jorge, estamos no Natal. Vamos fazer essa cola bonita na minha sala. Pois é, já quer tirar foto ainda? Tô filmando. Se arruma, Vinícius, segue com nós. Vai eu, Juliá. E só que eu não liberei nenhuma, né? Aí eu juntei todas e falei, ó, pessoal, eu liberei. Faz um teste. Vou fazer o teste. Desculpa. Eu geralmente leio todos os e-mails, mas esse, como veio de um piloto e tal, eu resolvi. Stênio, eu soltei, achei que era alguma pegadinha de algum bom. E agora que eu estou vendo, pô, vocês me desculpem, aquele Moara 4.0. Eu sou gaúcho e aí não sou isso aí, não.